Fala aí, meus mitos, beleza? Lepão aqui, trazendo mais um videozão insano, gemando uma continha level 1 no Free Fire. E, tropa, como vocês podem ver, né, meu parceiro? Essa continha level 1 é meio diferenciada, né, cara? Isso porque, né, é a conta que eu vou estar sorteando pra vocês assim que a gente bater nossa metazinha insana dos 600 mil inscritos, cara. Pra Participar do sorteio Vai ser bem simples, então assiste O vídeo até o final, porém, tropa Essa conta daqui não tem só calça angelical Não, tá ligado? Vocês podem Ver, olho tanto de personagem Que já vai na continha, mano Personagem cronoseira Também vai o Alok, além, né É claro, de todos os Outros personagens, mano, tem Kelly Hayato, moco enfim Cara, tem personagem aí Pra dar e vender, além Tropa de calça angelical Oh, meu cria, como vocês podem ver, tropa, tem bastante conjunto nessa conta aqui mesmo. Tem um óculos ali que a gente está até equipado. Olho tanto de pintura facial, meu cria. E Bobúnica, tropa. É, meu parceiro, essa conta aqui tá bem bonita, né, tropa. Ó, camisa social horas depois também. Calça angelical, ó, não é textura, tropa, não é textura. Calça angelical para passar pra você, tá ligado? Ó, dessa parte aqui de sapato tem bastante coisa, né? conjuntinho mano tem dois conjuntos aqui conjunto do lobo e também tem o conjunto do Natal porém tropa olha esse ouro meu parceiro olha que coisa mais braba cria tem pacote demais nessa continha sobrando meu parceiro é vai dar para fazer a boa quem ganhar o sorteio do leprosira vai ficar raipadão enfim tropa, ó. para participar do sorteio é muito fácil assiste o vídeo até o final mano vou tá fazendo algumas perguntas e vou valorizar quem Responder todas, tá ligado? Então não marca bobeira, não dá Migué. Assiste o vídeo até o final, responde as perguntas também. E, tropa, ó, bora dar uma olhadinha nessa conta, mano. Já tem aqui Dom Pizantezeira, bora deixar ele equipado também, não fazendo nada, né, ó? Emotezinho, cara. Eita, que tem logo 10. Dez... Aliás, tem 12 emotes, tropinha. É o pai também tá bom, né, tropinha? Olha, ah, não, cara. Mochilinha angelical, meu parceiro. É só o ouro, tropinha. Tropa, só o puro suco do milho verde. Ó, pranchazinha dos dólares também. Já tá ali na cantinha, né? E daqui, tropa. É, eu acho que era basicamente isso essa parte, né? Ó, arsenalzinho. Tô ligado que essa conta tem uma skin de evolução. Olha isso, meu mano. Cê tá doido. É, Leopoldzera né? tá meio boa, né, tropa? Skinzinha Chama do Dragão, Armazinha Lendária. Pra quem ainda não tem nenhuma skin lendária, essa conta daqui vai ser muito, muito brava mesmo, ó. Tem skin de MP também. Aliás, tem skin de P90 também. Podemos tentar pegar uma Thompson, não sei. Se tem sorte royale de MP, ó Já vai com katana, quindoca, bastão Machete também, enfim, ó Eita, misera, Meu cria, cinco Granadinha de gel Essa conta tá meio boa, né, minha tropa Enfim, manos, ó, quem também tem O sonho aí de ser gemado pelo Leponzeira, já sabe, né, meu parceiro Não esquece de deixar O likezão no vídeo, vamos bater Uma metinha aqui de 13 mil likes Nesse vídeo, e assim que eu bater, tropa Os 600 mil inscritos Vou sortear essa conta pra vocês, mano. Então assiste o vídeo até o final. Comenta muito porque eu vou selecionar dos comentários do vídeo a próxima conta pra eu estar tá gemando. E, enfim, tropa, se inscreve no canal. Me segue lá no Insta também, é arroba lepom.ff Vou fazer aqui então uma recarguinha de mais ou menos uns 6 mil dimas, tropa. Acho que vai ser bom, né? E já volto, meu parceiro. Pronto, minha tropa. É disso que eu tô falando, mano. 5.658 diamantes. Ave Maria, doido. É diamante pra mais metro. Vamos começar aqui pelo começo, né, clã? Bora pegar aqui recarguinha acumulativa insana, ó. Vai passar do 6K. E ainda tem caixa que eu tô ligado. Boa, doidão! Olha esse evento daqui, tropa! Ué, mano, a galera tá meio gente boa, né? Bora coletar aqui, então, toquezinho do Zé de Gato. Ó, conseguimos uma caixa aqui do Badaleira também. Vamos abrir nessas caixas aqui de uma vez? Ó, 75 dimas. Uh, tropa. Olha isso, meu parceiro. Quase 200 dimas. Bora continuando. Vamos, garina. Eita, miséria. É, não foi muito ruim, não. Poderia ser pior, né, tropa? Ó, bora lá. 50, 50. É, enfim, mano. Não tá muito ruim, não. Mas também não tá tão boa também, né, tropa? Poderia tá pior. Poderia, mas enfim, vamos começar aqui meio diferente, mano. Vamos abrir as caixas que já tem nessa conta. Porque dependendo das coisas que a gente pegar, eu posso estar tá completando aí os tokens em algumas caixas, meu parceiro. Ó, bora abrir cinco caixas aqui da baladeira, é isso? Ó, oh, conseguimos alguma coisa. E olha lá, tropa. Meu Deus, cara. Começamos com chuva de azar, mano. Não tá, meu parceirinho. Ó, oh, caixezinho das armas futuristas. Vamos ver. Rapaz, é, tropa. Tamo sentando na cabeça do Dino Dino, mano. Ó, oh, itenzinho de praia só veio o item feminino. Provavelmente porque a gente já tem o pacote do praiano, né? Caixa de calça da sorte, a gente já tem tudo. Caixa de camisa da sorte também. Boa, uh, doidão! Olha isso, meu parceiro! que o da boa, meu parceiro! Aí sim, a é gente boa! Não dá, meu parceiro! Ó, G18, zinha bora a tributada, garina, não, mano. Ó, 29 caixas MP40. Bora abrir aqui de uma vez. Vamos, garina! O doidão, começamos o vídeo. Ah, já comenta aí o L né, tropa? Lzão, teleponzeira sortudão, tá ligado? E agora, meu parceiro, conseguimos aqui MPzinha bolada. Essa conta ainda não tinha MP, né? Vamos, escarro do mega. a minha tropa, respeito, mito doidão, não dá, não dá. Muito bonzinho abrindo caixas, tropa. É, o pai tá on, mano. Ó, bora abrir caixa da Pantera então. Espero que não venha nada, ó. Pelo menos não gastamos nossa sorte, né? Com uma caixa feia, meu parceiro. Caixazinha de AK. Bora abrindo aqui. Rapaz, é, não tá dando muito bom, não, tropa. Tá sendo melhor pra Garina do que pra gente, mano. Porém, a gente tá abrindo bastante caixa, né? Conseguimos ali uma SKS permanente. Vamos tentar conseguir outra escarzinha, mano. Bora, Garina. Meu Deus. Que isso, tropa? Já acabou nossas caixas, mano? 28 caixas do Natal então. Bora? Meu Deus, tropinha! Que que tá acontecendo aqui, cara? A galinha tá roubando que nem sabe doidão. Que isso, tropa? É, mano, tô vendo que não tá muito bom pra gente as coisas não, hein? Ó, fragmentozinho da capela, nada demais. Caixa do Falcon também. Mano, 20 caixezinhas do Falcon aqui, 24 fragmentos do Wolfram Bora abrindo aqui. 22 fragmentos da clue. Ué? Caixa do Brabuíno, eu jurava que eu tinha clicado no fragmento, mano Agora é fragmento, né? Ó, bora abrir 22 caixas de fragmento Não vem nada Quando vem bom, tropa, vem ali na faixa de 800, tá ligado? Porém pra mim só tá vindo 150 ou 80, mano Não tem condição uma parada dessa não, mano Ó, mochilinha veio só, mochila feia, né? Caixa do Mega Desconto, ó a Camisa dos Mensageiros Faltou a calça, né? Mas enfim, não vou reclamar não Já que a gente tá apenas começando a nossa videozinha Enrolada. Então, só bora, doidão. uma caixazinha de ano novo. Vamos abrir aqui 45 caixas de ovo. Ó, conseguimos uma calça. Ih, rapaz, a calça de novo. Vamos, galina! O que que veio? Oh, meu Deus, panela, tropa. É, não era o que eu tava esperando, não, tropa. Mas enfim, né? Já que conseguimos panelinha, vamos passar aqui pra frente, então. Insanamente insano. E bora abrir aqui né, o que restou pra gente. Caixazinha do dente de tubarão Que, mano, ó, daqui. É, eu acho que a gente conseguiu mais armas, né? Conseguimos bastante skin de arma. Vamos passar pra frente então. Começar pelo eventinho mais roubado do Free Fire eventinho da invocação do Titã, né? Ó, chances médias: 229 diamantes. Meu Deus, aí não tá caro, não, menino. Ó, conseguimos o Kong aqui. Vamos girar aqui mais uma chances médias. Boa, doidão Conseguimos logo a K do Bumblebee, mano Respeito transforme, doidão Ó, vamos girar aqui mais os chances médias meu Deus, cara, ó. Conseguimos um pacote ali. Vou girar agora um chance baixa, tropa. Só pra ver se desbuga, né? Deixa eu tirar esse daqui, já que é chance baixa mesmo. Vamos girar nas chances baixas, cara. Vamos tirar essa pedrinha. Deixa eu ver quanto que fica aqui. Chance baixa de novo. Deixa eu girar então sem pedra. Ó, sapatinho da prosperidade e caixa de armas, né, mano? Ó, conseguimos ali um paraquedazinho meio raro. Pacotezinho do peça aqui é tropa, meu Deus, cara, é chuva de caixa insana, doidão Ua, olha essa máscara, mano, eu não sabia que dava pra eu conseguir a máscara do Screamer permanente, doido É, mano, tamo meio bom, né, tropinha, ó Bora continuar aqui então Rapaz, já temos com 4.700 de meia até agora. Vamo, Gareninha, disso que o pai tá falando, mano. Respeito zumbilesco. Não dá, não dá. Muito bonzinho, tropa. Ó, conseguimos aqui também, manchilinha desalmada. Deixa eu ver mais o que. Ué? Só quatro recompensa, mano? Eu, aí, tá com a boba do rato, mano. Ó, deixa eu passar aqui pra frente. Só ver se tem alguma coisa nova. Uap doidão. Olha isso daqui, tropa. Que skin que é essa daqui, mano? Será que isso daqui é M4? Eu acho que é M4, né, ó Projeto das Armas Sombria Não dá para saber ainda que skin que é M4 Bora pegar então a M4 azulzinha do Lefonzeira. Tá ligado, meu parceiro Vamos aproveitar que a gente já tava ali com uma pedraza insana, né Já conseguimos nossa M4 Do soldado glacial Daquele modelão Então só bora, meus crias Daqui nada nos interessa, né Bora passando pra frente E lá, tropa Escolha o Royalezinho. Ah, eu vou tentar pegar esse skin. Porque tá bonitona, né, né, cara? Ó, eu vou tirar aqui prancha que não interessa pra gente. E vou tirar também essa mochilinha. Aliás, eu vou tirar esse emote, né, tropa? Sai pra lá, emote. Nossa senhora, esse emote é fake. Só a miséria, doido. Ó, bora girar aqui então. Nove diamantes. Vamos, Garina. Ai, passou muito. É, caixazinha de loot, né? Nove diamantes. Não vou começar a reclamar de uma vez. Bora, Garina, faz a boa Ai, parou antes na caixa, mano. Ah, não tem como disso não, ó, bora continuando Aqui então, vamos Ih, rapaz, mais uma caixa, deixa eu abrir Isso aqui de uma vez, só veio cartas de baralho Eu não jogo baralho não, garina Ó, vamos ver, mais caixazinha Do cobra, só veio Token, 199 Já tá ficando caro, hein, garina Pode, ó, meu Deus do céu Agora já tinha essa mochila aí, né Burro, não, lepuzina Vamos, doidão, é disso Que o pai tá falando, minha Tropa, Pacotinho do estilo Swag adquirido com sucesso Cidadão de que era é isso minha tropa Na moral, dá uma notinha aí De 0 a 10, o que, que vocês acharam Desse novo pacotinho Do estilo swag meu parceiro Muito, muito brabo mesmo Vamos deixar aqui que daqui a pouco O pai vai abrir tudo, respeita A lenda doidão, ó, essa caixa A gente já tinha, camisa do Dia da semana e tropa ó, Tem mais uma skin do escolha do Titã, mano. Porém, eu não vou roletar muito aqui, não, tá ligado? Eu vou pegar só os giros mais básicos mesmo. Deixa eu tirar esses dois aqui. Bora pra aquele girosão bolado, então, mano. Nove diamantes, vamos ver. Ih, rapaz, camisa, mano. É camisa, nove diamantes, até que não tá tão. Não tá muito fora, não, né, tropa? Vamos. Ai, passou, mano. Para com isso, Garina. Ah, não, mano. A garina olha na minha cara e ri, tropinha. Tem condição numa parada dessa, não, mano. Ó, oh, gorro, cara. Ah, não. Não dá, não, Garina. Ó, oh, vamos continuando, então. Vai vir agora a skin. Presta atenção. Ai, cara. Granada do Yeti, mano. Só pode ser essa cara. Ó, oh, 99. Bora, Garina. Vamos... Ó, oh, vamos, vamos. Ai, passou, mano. Não, Garina. Mais uma mochila repetida. É mole, tropa. É, mano, tô vendo que hoje não é nosso dia, não, meu parceiro. Vamos lá. 199. Boa, doidão. Eu retiro que eu disse. A ah, tropinha tá fácil, mano. Respeita, Garina, mano. Ela lembrou do processo, tropa. Não dá, mano. Tem que respeitar, ó. Pacotinho do tropa da exploração. Insanamente insana, adquirido com sucesso Ah, vou até dar uma roletadinha aqui no da MP, tropa Tem que respeitar, né, mano, ó Vamos tirar aqui emote Vou tirar também, cara Caixazinha de token, mano caixezinha de token não interessa Bora pro girozão de 99, tropa Vamos, ó, caixa do Ronaldo, é Caixa do Ronaldo, duas caixas do Ronaldo Uh, ainda veio alguma coisa, mano Eita, miséria meu parceiro Pranchazinha do embaixador ao Gustavo Lima, tropa Vamos passando aqui pra frente, né? Coisa boa demais, mano 29 timas Bora, galerinha Vamos, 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 vamos Caixa hum, caixa do Brabu, tropa É, caixa do Brabu Ih, será que veio o Pet, mano? Ai, emotizinho Sai pra lá, Brabu Meu Deus, cara Ele não me respeita, não, tropa Ó, bora girar no 59 Vamos e olha lá, mochilinha. Pelo menos essa daqui não foi repetida, né? Eu pensei em até tirar essa mochila achando que a gente já tinha. Mas eu pensei melhor. Ainda bem que eu tirei as caixas, né? Senão a gente ia ter sentado na cabeça do Dino, tropa. Ó, vamos ver aqui. caixezinho de loot do cobra. Eita Bônica. 99 Dimas, tropa. Tem que vir agora, meu parceiro. Ih, rapaz. SKS, esse, esse, mano. Ah, não vou falar é nada com a Garina, 299, vamos, Garinha. Ah, não, cara, para aqui, por quê, Garina, por quê, mano? Agora tá custando 399, tropa Ave Maria, doido. É, agora ficou meio caro, né, família? Pra roletar esse daqui, se vier o pacote do Berserker, eu não vou tentar pegar esse skin. Então, tropa, tem uma missão pra vocês. Pra liberar aí a sorte com o Leponzeira. E vir aqui a skin da MP. Quero ver geral comentando o Elisão. Deixa o like aí pra dar sorte também. Isso, bora, meu parceiro. Vamos dar uma bugada aqui? Vamos, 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 vamo. foi. Foi, tropa, bora. Que agora vai bugar? Vamos, meu parceiro. Zero, respeito o bugadão do mito, tropa. Skinzinha da MP, Cobra Venenosa. Ah, tá ligado, né, meu passa É isso, família. Coisa boa. Tem que respeitar. A Leponzera já gerou aqui, ó. Gerou não, Lepon. Já zerou, né? Todas as escolhas royales. Insanamente insanos. Vamos dar uma roletada que eu tô até sentindo que eu vou ganhar aqui, tropa. Ó, presta atenção, mano. Ó, vamos lá. Vamos lá, agora, doidão. Ó, oh, ih, rapaz, caja azul não tem nem chance, né, tropa? É complicou pro meu lado, mano. Ó, oh, bora continuar aqui, porque não faz mal, não? Eu nem queria esse skin mesmo, tropa. Ó, oh, bora passar pra frente, mano. Ainda tem quais eventos pra gente coletar? Deixa eu dar uma olhada aqui. LBFF. Se preparem. Ó, oh, tem uma prancha aqui pra eu coletar, cara. Cadê? Ó, oh, aqui, aqui. Se preparem. Ó, oh, deixa eu pegar essa prancha, né, tropa? Tá ligada né? então Ó, oh, daqui, mano, incubadora não. Não, não. Uh, a tropinha aqui, que isso, cara? Ó, oh, ticketzinho bolado, meu parceiro, é disso que eu tô falando. Ah, tem que respeitar a garina, mano. É bonzão, hein, tropa? Ó, oh, bora passando pra frente. Daqui eu acho que ainda não tem mais nada, né? Deixa eu só conferir. É, de fato, tem mais nada, não, tropa, ó. Deixa eu passar aqui. Cadê? Skin do zumbi a gente já foi. Ué, cadê o evento? Ah, tá aqui, ó. Caçada angelical. É ele que a gente tava procurando para deixar essa continha level 1 full angelical, meu parceiro. Ó, então bora lá. Vamos só no giro de 5 aqui. Porque eu tô sentindo que vai ser facinho, mano. Diferentemente de ontem, ó. Conseguimos já a primeira recompensa. Não conseguimos mais uma. ou oh, conseguimos mais uma asazinha insana. Bora, garina. Fortalece. Eita, doidão! É disso que eu tô falando. Deixa eu vir aqui já de uma vez, né? Vamos vir aqui trocar por cinco giros, mano. Não vou deixar acumular muito. Porque senão fica aí, ó, muito difícil da gente conseguir mais um tokenzinho. E a gente acaba gastando diamante sem necessidade, né, tropa? Ó, oh, bora confirmar aqui, vamos continuar. Tá faltando só duas asas agora, meu parceiro. Vamos ver, 5 giro insano. Rapaz, é, tropa, tô vendo que esse evento aqui tá meio programado, né, família? Enfim, mano, só bora continuar, então, sem reclamar, Leponzeira Você vai ganhar isso daqui que mano, mentaliza, ó O pensamento positivo é tudo, então vamos lá A Garina nunca roubou ninguém nesse evento, tropa Por que que vai roubar logo eu, mano? Faz nada, Leponzeira, faz nada, mano, ó Presta atenção que vai vir a asa agora, ó Agora vai vir uma, vamos, ó, vapo Ih, rapaz, deu boa não, Mano. <laughs> Vamos passando pra frente que não deu boa não, hein? Ave Maria, doidão. É, tô achando aqui que a gente tá sentando aí na cabeça do Dino tropa. Ó, 20 girozinho. Vamos conseguir. a uh, doidão. Mais uma asa insana. Vamos vir aqui. Vamos ter que girar de novo, né? Deixa só os brilhos acabar de vir pra mochila. Escolha rápida: 7 giros. Vamos ver. Ih, rapaz, não vem nada, ó, bora continuar então, porque vai tá fácil, mano, a Garina, a Garina não quer roubar a gente não, cara, ó, bora continuando, cadê, deixa eu ver, e tropa, quem aí do nosso chatzão já conseguiu pegar essas skins angelicais, comenta pra mim, mano, o mais difícil tá sendo pegar o sapato masculino mesmo, né, tropa? Tá difícil que sou a miséria meu parceiro é, não tá mole não, mas ele é não desiste nunca. Então só bora que vara, dali que dali meu parceiro ó, vem aqui cinco giros, bora continuando, caixa aleatória né, rapaz é tropa tá dando melhor para eles do que para nós meu parceiro. Ó vamos continuando aqui mais cinco giros. eu não vou desistir não Garina, vamos? Cadê? Meu Deus, tropa, já estamos chegando ali perto de mil diamantes e até agora nada, meu cria. É, tô começando a ficar preocupado, mano. Por mais que eu saiba aí que a garina é gente boa, que nunca roubou ninguém. Mas, tipo assim, eu acho que ela tá testando a gente, né? Tá testando nossa paciência, tropa. Bora. O uh, doidão, olha isso daqui, meu parceiro. Sapatinha angelical. Ah, agora já valeu a pena, né, tropa? M meu... Meu Deus, boné angelical, cara. Que isso, garina? Que isso? Que isso, droginha? É a Garina tá meio raipuda, hein? Ó, oh, agora só tá faltando a bermuda. Aliás, só tá faltando aí a jaqueta angelical pra gente conseguir liberar. Todas as skins angelicais do nosso game, né, meu cria? Ah, tropa, ficou faltando o Dino Angelical que o Leponzeira criou, né, mano? Ah, não, a Garina, podia ter me... a Garina tinha que ter me dado um código do Dino, hein, tropa? Cê tá doido, cara? Primeiro cara ia criar a skinzinha do Dino Angelical no Free Fire Tem que respeitar Então só, bora, meu cria Daqui não vem nada, né? Bora girando aqui mais cinco vezes Rapaz... Que, que tá pegando aqui da tropa? Meu Deus, mais um sapato moleque angelical. Eu quero só a asa, Garina. Ah, não, mano. 958 diamante e até agora nada é mole, tropa. É, mano, tô achando que a Garina tá passando ali é o vapo na gente, doidão. Ó, vamos ver. 841. Na moral, tropinha, se não vier, mano, eu não vou fazer outra recarga pra pegar esse skin, não, cara. Ó, deixa eu até girar um sapatinho angelical aqui. E não tem necessidade, não. 27 giros, ó. Bora, garina, Asa, meu parceiro. Vamos, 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 vamos. Ah, não, tropa. Não acredito nisso, não, cara. O garinha pra roubar na China, doidão. Ó, bora continuar que o Leponzeiro é brasileiro, tropa. Eu não desisto nunca. Então, só bora, ó. Vamos lá, ah, mais um boné angelical, mano. Tá de sacanagem com a minha cara. Para de gastar a sorte em skin, Garina. Eu quero, ah, não, mano, ah, não. Porque logo eu, mano, logo eu. Eu sou tão bonzinho pra Garina, tropa. O que que tá acontecendo aqui, cara? Ih, tô achando que eu fiz besteira Ah, não fiz não, ufa Nossa, eu achei que eu tinha jogado ali Dois chapéus angelical pra, pra trocar, mano, nossa Se eu tivesse feito isso, eu era burro no mundo Vamos, então é disso Que eu tô falando, bora Gareninha, ah, tem que Respeitar, mano, moleque angelical Jaqueta, guria angelical Jaqueta também, sapatinho Da guria, vamos pegar aqui Também, ó, mochilinha, asas Mecânicas, mais um bonezinho Insano, né? E vamos mandar aqui agora Tudo pro nosso cofre, meu cria Ó, oh, eu acho que não foi não, ih, não foi mesmo Não, tropa, deixa eu mandar pro nosso Cofre então, porque já foi A boa da broa nesse evento Então, meu parceiro, tem mais algum evento Ativo? Eu acho que não, né, tropa Vou confiar nisso daí, agora a gente vai lá Na loja, ah, família Eu acho que a gente podia tentar pegar, mano Skinzinha, pior que não, né Eu vou vir na loja mesmo, vamos gastar Esses diamantes aqui, todos na loja Ah, deixa eu pegar personagem Camir, mano, eu sei que vocês gostam aí, vamos aproveitar a promoçãozinha da boa, meu parceiro, ó, camiseira adquirido com sucesso, na moral, tropa, quem tem o sonho também de ter o personagem Camir, já sabe, né, doidão, comenta aí pra mim, pra eu tá sabendo o que que vocês acharam desse personagem, se vocês gostam ou não, e bora gastar aqui o restante, né, em caixas, meu parceiro, ó, dois toquinzinho eu acho que já dá pra pegar a Juliette, hein, mano, Cadê Jujuzinha Insana? Bora adquirir com sucesso, né? Daqui, tropa. Deixa eu ver quantos tokens, mano. Tamo com três tokens. Eu quero sapatinho branco, cara. Deixa eu ver se dá pra comprar aqui mais 10 caixas. Eu acho que a gente só tem 200, né? Vou comprar aqui então. Será que deu, tropinha? Ah, não, tropa, faltou pouco, mano Ah, garina desgramada Não dá, será que eu tenho mais caixa dessa daqui no nosso cofre, tropa? Deixa eu dar uma conferida aqui, meu parceiro, ó Temos algumas caixas aqui, ó Caixazinha dos campos de batalha Caixa do Capitão Maneiro também E rapaz, já tinha tudo do Capitão Maneiro, mano, ó Fragmentozinho da Nikita Pacotezinho do Rockstar Conseguimos aqui, ó, arma Ah, mas é essa MP que a gente ganhou hoje, mano ah, faz sentido, tropa Faz sentido, né, mano, ó ar... Meu Deus, fragmentozinho da Laura Também, armazinha aqui Da MP5, vamos continuar Ah, era o MP, Leponzira Eu acho que eu já tô meio abloiado, tropa Uau, uh, vamos Gabarola famosinha Eita, doidão. tem que respeitar Linda, tropa É o maior abridor de caixa do Youtube, mano Não dá, não dá, muito bonzinho Meu parceiro, ó, caixazinha do coração Veio mais três aqui Aqui, né? Pacotinhos, meu parceiro. Olha a chuva de pacote insana, doidão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pacotes novos, mano. Na moral, Leponzira tá meio bom, né, tropinha? É o paita tá um, mano. Respeita a linda, doidão. Não tá, não dá, muito bonzinho, ó. Pacotinho do Ataco Titan também. Pacotinho da dinastia, insanamente insano. Conseguimos aqui o Persa. Fala 300, mano. Ó, conseguimos aqui o da Toca, né? Pacotezinho ali do cartoleiro. Conseguimos ali novo pacotinho de luxo do Skyler. Na verdade, nem é pacote de luxo do Skyler, né, tropa? Mas, como eu acho que parece, então eu falo que é. Então é porque é, né, tropa? Ó, vamos colocar esse cabelinho aqui. Máscara, deixa eu ver se tem alguma hypada. Uh, tem a Juliette, né, meu parceiro? Respeito, ele é buzera, cara, ó. Tem essa pintura facial. Eita. Que pintura macabra, eu vou deixar essa daqui mesmo. Ficou mais legal. Camisa do Ataque Atacão Titan, ó. Oh, se bem que essa daqui até combinou um pouco, né, tropa? Calça, meu Deus, pior que agora a gente ia ter que trocar a calça angelical. Vou trocar nada, meu mano. Deixa eu trocar esse cabelo daqui, né? Ó. Cabelinho aqui, ah, esse cabelinho azul já fica mais combinando, né, tropa. Tá ligado, ó Eita que ele ficou chave agora, meu cria Deixa eu ver aqui, sapatinho angelical E tá, né, que Johnson, né, cria Ó, conseguimos aqui também skinzinha do Titã Porém, tropa, vamos deixar aqui Nosso conjuntinho angelical Ué, cadê o sapato? Ah, tá aqui, tropinha, ó Sapatinho do moleque angelical E na moral, tropa, quem gostou aí dessa conta Tenha sangue de ganhar ela Já responde todas as perguntas que eu fiz no vídeo Comenta muito, porque quanto mais você comentar Tá? Mais chance você tem de ser sorteado aí também. Enfim, tropa, fico por aqui, né? Ah, deixa eu ver se tem algum token pra gente trocar, tropa. Ó, oh, token max. Deixa eu ver, não tem nada. Esse token também não. É, tropinha, tô achando que de token não tem muita coisa, não, meu parceiro. Enfim, né, cara? Espero que vocês tenham gostado desse videozão. Um abraço do Leponzira. Valeu, falou e fui.